Paulo, tudo bem? Acabei de sair aqui do estúdio e tem uma daquelas cadeiras, aquelas de plástico, sabe, jogada aqui no lixo. Eu acho que ela tá só um pouquinho quebrada, meu. Acho que vale a pena ver se dá para aproveitar. E eu acho que é uma boa, né? Porque tem muita cadeira dessas. Vou tentar te mandar uma foto. Beijo. Eu sou Paulo Biak e hoje eu vou restaurar uma dessas cadeiras de plástico, meus amigos e minhas amigas, que você encontra quebrada por tudo que é canto. E quando você garimpa uma peça, seja um objeto ou uma cadeira, como essa aqui, por exemplo, ela tá bem baqueada, sempre bem sujinha. A primeira coisa, dá uma boa limpada nela. Então vem ver como o Sif me ajudou a deixar essa cadeira novinha em folha. Como o encosto da minha cadeira estava quebrado, eu preciso de outra peça para restaurar. Bom, vocês já me conhecem, sabem que eu cato tudo que é coisa de caçamba e por sorte eu tinha guardado essa cadeira que estava quebrada e com um pé só, e eu vou usar esse pé metálico para fazer o encosto da nossa nova cadeira. Esse tipo de ressignificação eu adoro. Buscar peças prontas, descartadas e que encaixem certinho no meu projeto. O que eu imaginei aqui foi baixar a altura do encosto e seguir a linha lateral do braço. Eu vou deixar a cadeira com um desenho mais moderninho e mais contemporâneo. Dessa forma, eu marquei com uma caneta um novo desenho e com um arco de serra cortei a parte quebrada do encosto que eu ia jogar fora. Jogar fora não, porque a gente tem uma máquina de derreter plástico aqui, a gente não joga nada fora. Aí, com uma broca para madeira, fiz furos nos braços e também em cada encosto ali para receber a peça de metal. Dei uma boa lixada com uma lixa 100 para madeira para dar aquele acabamento. E com uma broquinha para metal, furei o tubo para fixar nos braços da cadeira. Mas, Paulo, isso é difícil pra caramba! Não é difícil não, filhão, é igual furar uma manteiga com essa broca. Para deixar a cadeirinha ainda mais descolada, eu tramei uma corda náutica em todo o encosto. E nos braços tramei também a corda náutica para esconder os parafusos. Para deixar ela ainda mais confortável e gracinha, finalizei com uma corda de algodão que tem um toque bem gostosinho. Agora aquele último trato com Sif para deixar a bichinha brilhando. E vou te falar a real, viu? Eu achei Sif perfeito para esse tipo de missão. Deixou a cadeira linda e provou na prática que Sif tem realmente os melhores limpadores do mercado. Agora, senhoras e senhores, segura, segura esse antes e depois. Valeu, galera! Valeu, Sif! E aí, você curtiu? Então deixa seu like, comente aqui embaixo, se inscreva no canal. Boa semana, beijo, fui!